casa aqui. Boa noite. Mais alto, boa noite. Xê, afinal é só falar e vocês obedecem. Bem-vindos à eliminatória do Goza Aqui. Para quem está aqui pela primeira vez e quem vai ter a oportunidade de fazer uma coisa que não fez o ano passado, que é votar, prestem atenção. Vocês têm aqui a avaliação para o melhor humorista da noite. De 1 a 5. 1 é muito fraco. Eu não disse nada, mas 1 é muito fraco. Eu não disse nada. 1 é muito fraco. 2 é insuficiente. 3 é suficiente. 4 é bom. E 5 foi ontem, com os vossos damos. Extraordinário. Senhoras e senhores, o tema de hoje é precisamente sobre ontem. Presente de Dia dos Namorados. Eu quero que vocês façam muito barulho, mas tipo, já deviam estar a fazer muito barulho para o próximo humorista da noite, que é o primeiro, com vocês, Maestro! Tem aqui uma moça que não recebeu o presente? Não recebeu o presente? Não, não recebeu o presente? Esse é um problema muito grave. Meu vizinho gay recebeu. É preocupante isso. Eu não sabia que no dia 14 você namora com alguém, também tem que lhe dar presente. Quer dizer, nós já temos que agradar a mulher e lhe dar presente. Afinal, gay também tem que lhe dar presente. É, e você não quer ver ela agitar minha vizinha que não sei. Mana, não te deram, não admite, eu lhe subo, vou lhe trepar, e agita. Eu fiquei assim a refletir, tá bom. Tiago, você que tem experiência, como é que é dar presente num gay? Você que já... O que é que eu vou precisar? Se uma mulher genuína, né? Já é difícil. Imagina uma mulher do laboratório. Podemos chamar assim, né? Uma mulher do laboratório. Como é que nós vamos presentear alguém? Mas, Tiago, não podes me ajudar nesse contexto, né? Tiago é vivo, evitou certas merdas. Se não, ontem, Tiago tinha que oferecer uma regi, regi. Essa é rija. Tinha que dar uma regi, regi. Essa viada é só pra ti. O que é que eu vou presentear um gay? Eu fico assim a ver, porra. Mas um gay, para você lhe provocar... Porra, se você quer lhe matar, lhe oferece uma bola de futebol. Ela vai ficar... Vou falar ela ou ele. Ela vai ficar fodida contigo. Porque ela já tem duas, embora não usa, né? Mas... Dar presente com ou sem dinheiro é sempre difícil para uma mulher. Agora eu tô aqui a debruçar o mentor, mas o gay. Gay também tem que receber presente. E assim, quando você namora com um gay, por exemplo, dá um presente que ela não gosta, ela depois tira, né? A máscara cai, conversa contigo de homem para homem. Eu sou caralho, tá gostando com essa merda ou quê? Mas o sangue que ela deu na minha vizinha, mana! Lhe trepa, vai te sumir, eu não admito. Mas se for na vez dela, eu sou caralho, porra, que essa merda? Tipo, todos os gays treinaram, ok, dá sempre um morote. Mas há uma coisa que tem a ver com o futebol que eu acho que tu podes entregar oferecendo um gay que ele não vai se chatear. Uma chuteira. Gay gosta de remate. Gay não gosta que chutam devagar. Você que está sem som, vai chutar no gay e não vai fazer aquele barulho. Aquele instrumental todos nós conhecemos. Você, não, alguém gosta de remate, tu podes dar uma chuteira. Ele gosta de remate, vamos assim, bum, bum, destrondo e coisa agressiva. E é isso que eu estava a dizer, presentear o homem, a mulher é difícil, muito difícil mesmo. Agora, presentear a mulher, presentear o homem, mulher não se estressam, não vale a pena só dar muita volta. Ele mesmo que não recebeu nada, você lhe dá só cona. Mesmo assim, dia 13 lhe deste, dia 14 lhe dá só cona. Ele, mesmo que você tá aí, saco vazio, não sei o quê, ele vai viajar já, porque quando tu vai viajar sem pagar bilhete. Pô, tô numa, meu, você voa, não vai muita volta. Agora, o homem não é só chegar e receber, o que é que tu tens que fazer? Nesse contexto, você cria as condições e ela vai te dar as posições.
Não rimou, né? Eu não sou rapper, sou humorista. Yeah. Agora, alto aí, não é só ir lá, porque vai, tem que estar preparado. Sobretudo os mecânicos. Mecânico é qual aí? Você é mecânico, cuidado com a vossa quibiona. Qual é a quibiona? Você sabe, o mecânico tem sempre um resíduo aqui. Repara aí, V8. Tá vendo? Piorou mais. Todas as velocidades entram. Aquelas quibionas que você anda a acelerar aqui. Você não provoca infecção urinária, você provoca injeção urinária. Ela fica com GTI, gasolina turbo, injeção. Cuidado, quando tiver que dar quibiona, tem que lavar bem, tá vendo? Tem que lavar bem. Porque depois, eu tive essa experiência, tem uma dama, tudo com ela era com força. Afinal, descobri, era a dama de um mecânico. Porque me dá com força. Eu, em casa, já não tinha com força para dar. Porque você sabe quando quer fatigar um homem, ele fala só, me dá com força. E ele que já está daquele, já é a força dele. Ele fica assim, a transpirar. Pô, vou tirar mais onda com força, meu Deus. Vou tirar mais onda. Agora, as damas que têm essa velocidade, também tem que saber presentear o seu marido. Um garrafão de Jula Miongo, manda lixo. Porque aquelas tias vendem só um bocadinho. Você dá mesmo um garrafão de Jula Miongo para o gajo sentir bem, que é para ele poder te assumir a noite toda, que é para ele te aquecer mesmo na noite toda e você sentir coisas. Não é tipo um mocama, não, porra, ontem a minha noite foi quente, descobri 21 dele queimou. Mais uma grande salva de palmas para maestro, senhoras e senhores. Vamos ao voto. O voto é livre e transparente, é só levantarem os papéis e votarem. Aproveitem porque é ano de eleições, é para ensaio, ensaio. Vocês me mostram, eu vos mostro. Marvelous. Senhoras e senhores, com a vossa atenção, uma forte salva de palmas para Amador. Eu, há 3 semanas atrás, passei por aqui. Na verdade, fiquei muito lisonjeado com a forte e calorosa recepção que eu recebi a partir de muitos dos colegas. Todo mundo gritava um manhoco, todo mundo amador, todo mundo fioto, todo mundo não sei o quê. Foda-se. Eu fico muito feliz em saber que o meu nome tem mais sucesso que piada de muitos humoristas ali presentes. Foda-se. Yeah. Todo mundo é porque é amador, eu porque fioco. Foda-se, tratem da vossa vida. Enquanto vocês estão preocupados em saber do amador, eu estou preocupado em saber se as minhas fichas na puta do Angofute entraram, caralho. É? Vi aqui mais velha falar bodicona, isso é triste. Porra. Xê. A Tete é virgem. Não, é virgem. E nós estávamos a nos reservar para o casamento. Do nada a Tete diz, olha amor, vou passar aí em tua casa hoje, vou te dar o presente que tu mais querias. Eu fiquei por o presente que eu mais quero, do nada lembrei, não, essa merda deve ser sexo, cara. Hein? Maestro, fala sexo. Deve ser sexo, essa merda, eu entro no quarto, organizo o quarto em condições, ponho grafites na parede, desenho assim a cara da moça no quarto, aquilo é algo bonito. Ela também chegou, eu lhe recebo já com fortes abraços, beijos, carinho, não sei o quê. Aquelas 21 horas, apanha. Porra, mulher virgem, mamãe, deveria dar pelo menos umas dificuldades, nada entrou. Tchum. Aquilo é só. Às 21, apanha. Às 22, apanha. Às 23, apanha. Às 4. Às 5, a mulher que não resiste. A mulher sai de casa, entra, vai atrás da casa onde vive a minha mãe. Mamã, sogra, lá em casa, estou a passar mal. Estou a passar mal, o homem não está dormindo. Não está dormindo, não está a dormir. Ah, filha, não te preocupa, eu já sei o que é. É de família, o pai dele também é assim. Então, vou te aconselhar uma coisa. Assim mesmo que tu entrares, lhe encontrares lá em casa, começas a cantar. Todo período, todo período. Ela catou o conselho. Assim que ela vinha entrando no cubico, vê o Madeira. Eu
Ela começa agora a cantar. Todo é período, todo é período, todo é período. Ui, também que canto na igreja, entro na onda da moça. Hoje é do cu, hoje é do cu, hoje é do cu. Presente do dia 14 dos namorados. Ontem foi algo espetacular. Vi muitos, enquanto uns recebiam presente, uns ganhavam calos nas mãos. Mais uma grande salva de palmas para Amador, senhoras e senhores. Vamos aos votos, vamos aos votos, vamos aos votos. Vamos aos votos, vamos aos votos. Senhoras e senhores, vamos aos votos, vamos aos votos. Agarteu you, vamos aos votos. O voto é transparente. É um voto transparente. Senhoras e senhores, vamos prosseguir. Com a vossa atenção, o nosso próximo humorista da noite. Uma grande salva de palmas para Mr. Level! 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 Não é só fazer humor, é preciso também começarem a ler um pouco. Está a ler pouco. Pronúncia desenquadrada. Complicado. Bem, Mr. Lever, yeah. Infelizmente aqui na sala tem pessoas importantes. Infelizmente. É brincadeira. Felizmente, pessoa que estudou. Pessoa que estudou te concentra, está vendo? Está a gostar da concentração? Tipo um jogo. Infelizmente não usa óculos. Mulher que usa óculos não assusta com presente nenhum. Essa já viu tudo. Chouriço caseiro, tá? Iogurte caseiro. Nada lhe assusta. Bem, para estes que subiram, eu gostei, de facto. Mas presente, tem que estudar. Presente é sinônimo de prenda. Hã? Prenda é bairro. E o que tem no prenda? Angochula. Angochula é quê? Parte braço. Parte braço é quê? É da via. Da via é quê? PT. Não é posto de transformação. Só tirei as vogais. Uma dúzia vem quantos biquíni, mano? 12, né, mãe? Ela fez as contas. 12. Do jeito que fizesse as contas, eu percebi, mas tem que ser da mesma cor. 12 biquínis da mesma cor. Eu fiz isso! Eu fiz isso no tempo do rock. És miúda. Não percebes? Mas tempo do rock é aquele tempo que o biquíni vendia no saco. Pai, vem. Abre um saco, você só compra dentro do saco. Agora, vosso tempo, pendura mesmo no moleiro, tá? Assim com ele. No meu tempo não era assim, então comprei mesmo 12 verdinhos. 12. Aqui presente. Vou fazer o que com 12 biquíni verdes? Na boca, pá. Eu quem sei. Assim no bairro só vão saber que eu tenho um biquíni. Não, mas eu não. Eu quem estou a te oferecer os biquínis, eu sei que se você vier com um verde, é o mesmo verde. Não sou cabrito, mas vou te papar. Verde! Venha com verde! É assim, do jeito que estavas com dificuldade nos cálculos, eu consegui perceber, de um camba a tempo estava comigo. Eu lhe perguntei, ui, 3 dias. Tem quantas horas? Xau, porra, esse mambo de física não, porra. Xau, como é não? Porra, esse mambo é difícil, calma. 3 grades de cerveja. Vem quantas? 24, 24, 72. Yeah, é fácil! É fácil! É fácil! Ela falou, ah, então na dúzia é 12, meia dúzia é 6. Fácil como beber água.
Epa, ontem eu liguei para minha namorada, estava no São Paulo. Alô, amor, estou aqui no São Paulo com muita dificuldade para forrar o teu presente. Ela imaginou, uau, dificuldade para forrar o presente, então presente é? Não. Gostei de coisas grandes, entendo. Presente é? Grande. Ela, amor, se for uma casa no Quilamba, forra a sua chave. Amor, se quiser me oferecer um carro, é só colocar um laço à volta, amor. Carro gasta forro. Falei, chefe, não viaja, pá. Apresentam duas caixas de coxa de frango, vem aqui buscar. Ele olhou para mim, não esquece de forrar a merda da arca da casa da tua mãe, hein? Porque aqui não tinha um sítio para guardar lixo do teu presente. Vamos aos votos, vamos aos votos, vamos aos votos. Tá, só falta o meu? Tá aqui. Senhoras e senhores, com a vossa atenção, ele também é professor. É teu colega. E todos somos pobres. Bento Kituma! E o que eu estava a ler sobre o São Valentim é que há homens que na qual ofertam coisa que a mulher não quer. A mulher não gosta de urso. Por favor, parem de dar urso. Aquele urso só serve para guardar poeira na casa da Amboa. Vai guardar poeira, vai guardar. Dia seguinte, mais novo, urso. Lingerie, urso. A mulher só quer três coisas. Dinheiro, depois dinheiro, depois dinheiro. O que o homem quer é o quê? Sexo. De. Nenhum homem quer o parto escorno. Nenhum homem quer uma t-shirt com a cara tipo morreu. Não. Um relógio, ele não sabe ver hora no relógio. Tá no relógio para quê? E o que me irrita é as mulheres. Chegam para ti, amor, eu não se preocupo com o dia 14. Para mim é indiferente, é armadilha. Toda mulher que fala isso é armadilha. Porque a mulher, por mais que você não dê a nada, ela sempre vai falar no coração, esse filho da puta não me deu mesmo nada. Não me deu nada. Não me deu nada, filho da puta. E o mais estressante, o homem realmente, o homem só pensa em duas coisas como presente. Ficar um dia com Deus sem fazer nada ou ficar um dia com Deus fazendo sexo. Só duas coisas, só. O homem, quando te leva para assistir um show de amor, ele não quer o show, ele está te fazer, está te preparar, depois para te comer. Essa é a preparação. Porque o homem pode ser bem educado, te dar presente, mas o objetivo dele é penetrar na gameta feminina. Até não em você, ele só quer a gameta feminina. Porque se o amigo tivesse, você estaria no lixo, estaria com o amigo. Oh, Jesus. E eu estava a ler, eu li muito, porque sou professor, né? Tem que ler essa porcaria toda aqui, chega na sala, aluno, essa coisa toda aí. Eu estava a ler ali o quê? Vamos lá. A coisa mais difícil em um relacionamento é o primeiro dia de sexo. Todo mundo fica bem tímido. Apaga a lâmpada. Biquíni tá furado, né? Não, apaga sua lâmpada. É uma coisa bem complicada. Eu lembro o primeiro dia que eu fiz sexo, porque foi prenda, porque eu sou cristão, ela me deu prenda de sexo, porque é pecado mesmo, cometi naquele dia, porque gostei. Gostei, poxa, cometer puia. Mas o inferno vai doer, sabe, né? Nós assim no quarto com a dama, porque a dama é bonita, eu tenho mulher, tenho a sorte sempre de ter mulher bonita, não sei o porquê. Acho que sou bacongo, né? Entenderam? Eu com a mboa no quarto, beijos fudidos. Tá bom, vou ilustrar. A mboa veio do Calemba 2 a pé, ok? Vou ilustrar, veio do Calemba 2 a pé, chegou até minha casa, disse, amor, vamos fazer hoje. Você nunca fez? Vim cá, vamos fazer hoje. Saí já na casa de banho, mandioca, jinguba crua. Vamos embora, hoje é trabalho, porque o homem quando quer fazer fica preparado de uma forma. Vamos lá, começamos já, tira já. Não sei, tem uma cena que você nunca abriu sutiã na tua vida, mas aquele dia sai assim, puf, pá. Nada de meter, fica difícil. Porra, essa minha saiu aonde? Porra! Porra, fica difícil. Eu com a mão no quarto, beijo fudido, beijo. E adivinha, no meu quarto não tem lâmpada. Não sei se fica aqui no subconsciente da dama, tá vendo? Beijo, beijo, apaga a lâmpada. Olha, não tem lâmpada. Ah, tá bom, continua. Beijo com a dama, pego já a dama, deito na cama, pá. A gaba, porque não me chupa. Falei, você foi do Calemba 12 AP, sua fitseira. Como então você, como é que você tá aqui agora? Calma, porra. A dama já deitada aí, porque me chupa. Falei, não tem maca, vou te chupar, eu quero. Você quando tem apetite, comecei já no dedo. Boa de areia, mas pô, tem que continuar. A presença de homem. Mô, tá cuia.
Não há liberdade de expressão. Tá cuia, tá bom. Tá... Motor, tu vai cheirar bem, tá a cheirar muito bem. Beijo com a dama, tá. Pô, lambi muita cena naquele dia. Só sei que cheguei até lá do peito, tu a mamar leite. Che, dama, estás a amamentar? Ah, não, isso é um flunco. Filha da puta. Flunco? Muito bem, vamos praticar o voto. O voto é, como é que se diz? É transparente, é transparente. Vamos lá, senhoras e senhores, vamos votar. Já está tudo, né? Muito bem, muito bem. Senhoras e senhores, com vocês, arroz doce. Eu ontem não recebi nenhum presente, então não sei nada sobre esse dia 14, estou frustrado. E aí eu vivo em Sambila, ao lado da casa do Ladilson. Então ontem mesmo a ideia era mesmo só pegar uns 3 mil, arranjar uma boa aí e ver se pera. Só que o problema é o quê? É que na rua do Ladilson tem um problema muito grave. Eu não sei o que é que acontece aí, mas todo mundo ali fala Zé Carlos, Roberto, esquece. E aí eu fui arranjar logo uma mambo ali para operar. E aí eu queria lhe dar 3 mil, a mambo me disse, só 3 mil, esquece. Porra. E eu não sabia o que fazer. E o mais agravante é que eu depois descobri que é a mãe da filha do Ladilson. Disse, porra, é mesmo pra esquecer. Não sei, talvez esse mesmo de você contar perá com boiado, os efeitos depois te entram, não? Talvez esse mesmo. Agora falar sobre o dia 14, eu não recebi nenhum presente, mas eu acho que muita gente ontem estava feliz. E o mambo que me deixou mais triste ontem é que vocês não imaginam o que me aconteceu. Eu acho que eu estou a ver muito, muito azar mesmo. Eu já não recebi presente. A minha mãe está com agora 68 ou 69 anos. Quando eu acordei boa tarde ontem. 16 ou 17 horas, eu não queria sair fora. Eu sabia, não tem ninguém para me dar presente, o caralho. Acordei 17 horas, entrei na sala e minha mãe estava lá bem feliz, com o iPhone na mão, a cantar, iPhone vem do GB, peruca vem do GB. Eu disse, xiii. Eu disse, porra, fui só dar 3 mil e bem distante. Porra, e até hoje, ainda não entrei em casa, desde ontem. Tomamos aqui a giratória. Porra. Mas estou aqui a tentar gerir. E essa cena do dia 14, porra. Eu não sei. Mulher tem muito olho. Eu acho que mulher é o ser mais olhudo do mundo. Porque vocês já privatizaram um mês só para vocês, que é o março mulher. Um já faz ano em março, mas um já sente que nem o mês, tá vendo? É mesmo só vosso. Mas agora, dia 14 é dia do São Valentim. São Valentim é homem, mas você fica tipo, dia 14 é vosso dia. Só vocês é que querem receber presente, só vocês é que querem que façam tudo, tá vendo? Meu brada ontem comprou um urso, de 70 mil. Me pediu uma pilha, ué. Recomendou, você como tá fazendo na TV, tá boi triste no bairro. Vamos na minha dama levar esse mambo. Eu disse, porra, casola. Também para me distrair um coxo, nós a bazar com urso. Ui, quando oferece urso na mambo, arribo, obrigado. E mulher fodida. Ela sabe que o outro gastou 70 mil no urso. Mesmo assim, ainda tava ali, cobrou 10 mil da semana passada. Mas só queria confusão por causa dos 10 mil. Os 10 mil, não sei. Eu falei, porra. Pra ser sincero, eu
Tava a escrever as cenas para tua hoje aqui, mas eu tava naquela porra. Tô num grupo com Beto Quintuma, Amadori, Mr. Leve. Não vou forçar muito a mente. Vou pausar. E eu acho que se eu chegasse aqui no palco desse cambalhota, depois do que o Beto Quintuma fez, mesmo assim não me eliminar. Senhoras e senhores, muito obrigado pela vossa presença. Este foi o nosso show. Nós estamos aqui de segunda a sexta-feira, mas para quem está aqui a terça, vamos continuar. Na próxima terça-feira temos o Grupo C. Sabem quem é o Grupo C? Pronto, temos o Grupo C, mais 5 humoristas, mais outro tema, e vocês novamente com a possibilidade que o governo vos tirou de votarem. Votem. Aproveitem aqui. Porque se calhar nem é agosto. Cheguem bem, cheguem com Deus. Fazer e estás bem atirado.